A polícia interrompeu uma festa realizada na casa da cantora Elba Ramalho, em Trancoso, no litoral baiano. O repórter Pedro Salgado acompanha esse caso, está ao vivo com a gente. Pedro, conta o que aconteceu. Bom dia. Bom dia, Kelly. Bom dia para quem acompanha a Hora News. Olha, nesses momentos que a gente consegue ver como o ser humano consegue ser egoísta, né, Kelly? Inclusive nas imagens que a gente tem, que foram divulgadas nas redes sociais, a gente consegue ver várias pessoas aglomeradas, muitas delas sem máscaras. Então, assim, a gente sabe que as aglomerações são um dos principais motivos para a disseminação do coronavírus. Então, isso mostra que muitas pessoas não estão preocupadas aí com a pandemia que já dura quase um ano. Esse caso aconteceu ali em Trancoso, né, no litoral baiano, na casa da cantora Elba Ramalho. Ela, segundo a assessoria dela, ela teria alugado para turistas de São Paulo e teria sido realizada ali uma festa clandestina com pelo menos 500 pessoas. Vizinhos ali da região teriam denunciado para a polícia nessa festa clandestina, que foi até o local e fechou. Inclusive, segundo a denúncia, ingressos estariam sendo vendidos. A cantora Elba Ramalho, inclusive, postou nas redes sociais um vídeo explicando o que teria acontecido. Vamos acompanhar. Eu não estava presente, eu nem sabia dessa festa. Até preocupada com o que pudesse acontecer na casa. Ontem eu passei lá, as pessoas que alugaram não estavam em casa, mas falei com meus funcionários, fui levar máscaras para eles. É da minha responsabilidade colaborar para que a gente possa combater essa pandemia e a gente possa se libertar desse vírus e ter uma vida saudável. Pois é, esse vírus só vai acabar quando a gente tiver vacina, mas também quando o ser humano parar de ser egoísta, né, e evitar essas aglomerações. A assessoria da cantora também disse que ela está constrangida com essa festa, afinal ela disse aí no vídeo que não sabia o que estava acontecendo e que também os advogados dela vão entrar com uma ação judicial, Kelly.